Nem ideia, hein, Pedro? Nem ideia. Não, faço nem ideia. Não tem nem, acho que quem importa, cara. BBS, que é muito caro. BBS original mesmo. Esses dias. Não dá certo? Tem que fazer, né? Tem que mandar fazer, mas qual adaptador se fala? Pra ele? Pra pôr nele? Mas por que o adaptador? Por causa que eu acho que a furação não bate, né? Que essa furação é 4% e furação forte. Ah, que tá aqui é de furação forte? É. A gente tinha que mandar fazer um adaptador tipo. É, não consegue mandar fazer igual aquele lá que eu fiz lá. É, então 4% e 8% e depois passar pra 5%, né? Uhum. Então, as vitórias ali é 4 e 100, 5 e 100 na mesma roda.